trabalho começa bem cedo na marcação da pista. Hoje é dia do atletismo, uma das competições mais envolventes dos Jogos Escolares Pinheirense. A galera do Presidente Médici chega de tuk-tuk. O secretário-xerife mandou sua equipe para lá cedo para dar assistência. Afinal de contas, tem muito serviço por aqui. Os atletas vão chegando para a competição. Concita, tá atenta. E a galera se aglomera nas inscrições. A pista montada na APA já está praticamente pronta. César Padre dá início aos 3 mil metros masculino e 2 mil metros no feminino, com apenas a atleta Jéssica Diniz da Escola José de Anchieta. A galera masculina segue nos passos firmes em busca da medalha de ouro. São 8 voltas ao redor da pista. Jéssica Diniz segue firme para defender sua medalha. Lucas e Ando Agostinho Ramalho papa o ouro. Qual a sensação de ganhar essa maratona aí? Muito boa. Treinou muito você? Um pouco. Miqueias do Alni Lima ficou com a prata. Luan Magno do José Ivan ficou com a medalha de bronze. Jéssica completou os 2 mil metros e defendeu o ouro. No infantil feminino, 1000 metros, parece que não há preparação das atletas. Vejam que apenas uma segue e as outras caminham. Mas depois ela entra na prova. Logo a seguir, a largada dos 1000 metros masculino. Aqui, as passadas são bem mais firmes. As meninas também seguem firme. Graciane do Getúlio Vargas ficou com ouro. Fernanda Lima do José Ivan foi prata. E Adriele também do José Ivan levou bronze. Gesiel do Alni Lima ficou com medalha de ouro no masculino. Wanderson também do Alni foi prata. E Carlos Eduardo do José Ivan foi medalha de bronze. A professora chega feliz da vida para complementar seus atletas. Alguns dias na semana foi uma prova um pouco desgastante, mas deu para terminar em primeiro. E as provas foram acontecendo durante todo o dia. Foram várias etapas classificatórias, até chegarmos às finais. Com participação muito grande da torcida, que adotaram o atletismo como uma competição muito importante dos jogos. Quem passeou de novo foi Vanessa. Graças a Deus. Vamos lá. Sem treino consegui isso. Deus é o único motivo disso. Final. Agradeço muito. Foram mais de 5 horas de prova no Parque Ambiental de Pinheiro. Muitas discussões por aqui. Quem contestou? O menino empurrou o outro bem aqui, ó, no pé do ponto. Não tinha ninguém da organização para contestar. Aí quem foi prejudicar? Hein? Quem foi prejudicar? A senhora. Contestou na hora lá com ele. Não, contestou com ele, eu estou dizendo o que eu vi. Quem é dono da pasta? Agora, isso aqui que eu estou dizendo. Então todos, a menina todos. Agora quem é dono da pasta? Rafael dizia. A galerinha seguia correndo em busca de medalhas. Os professores, satisfeitos com o rendimento dos seus atletas. Alexia do Semente do Saber foi destaque na sua bateria nos 75. Na finalíssima, deu Kézia do Getúlio Vargas. Alexia do Semente ficou em segundo e Samara do José Ivan foi bronze. Nos 100 metros feminino, deu Vanessa de novo, com o ouro. Ruth do Pedro Lobato ficou com a prata e Amanda do Domingos Perdigão foi bronze. Inácio do Agostinho Ramalho papou o ouro no masculino. Carlos Adriano do Caique foi prata e Luiz Gabriel do IFMA ficou com bronze. Por motivo do desgaste dos atletas, houve uma pequena reunião e o revezamento 4x100 ficou para hoje à tarde. O calor muito forte, atletas passaram mal e foram atendidas ali mesmo pela SAMU. Os atletas vitoriosos foram chamados e receberam as suas medalhas de ouro, prata e bronze. Em mais uma prova de atletismo, mesmo com todo o sucesso do evento, ainda há sugestão feita pelos professores. O atletismo tem crescido, né, nos últimos anos no GEPS. Isso é importante, né, para a gente, que nossos alunos pratiquem também outras atividades que não sejam, outros esportes que não sejam como esporte de massa, como futebol, voleibol. Isso é importante, sim. Agora, só que aqui na competição, né, a nível escolar, tem que levar em consideração que os meninos não são atletas. Né? Eles não são atletas. Nossa maior dificuldade aqui em Pinheiro é o local adequado para a gente fazer o atletismo. Todo mundo está vendo aqui que é uma prova que
que é muito importante no GEPS. Vocês podem ver a quantidade de alunos, cada ano aumenta, mas ainda não tem um local adequado. Mesmo assim, a competição é alta, muitos alunos aderiram, todo mundo aqui, professores, alunos, e a competição está maravilhosa. Então a gente aqui só tem que mesmo valorizar o nosso atleta, valorizar o nosso espaço, valorizar os nossos jogos e dizer que isso aqui é coisa rápida, passageiro. Uma vez que esses atletas eles já têm uma dinâmica de corrida. Esses meninos eles utilizam os espaços deles ociosos correndo o tempo todo. Para o professor realmente é desgastante, é cansativo, mas para o atleta não. Pode passar mais tarde, eles estão lá 3 horas empinando papagaio no sol. Pior do que esse, né? E correndo. E correndo. Então a gente só tem que agradecer a participação de todos os atletas e agradecer aos professores, que realmente é cansativo, mas isso faz parte do cenário esportivo.